Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Polêmicas ECIA. Olá meus amigos, aqui quem está falando é Juscemar Moraes e este é mais um vídeo para o nosso canal Polêmicas ECIA. E a situação está caótica com a chegada aí do novo coronavírus, né? E o presidente da convenção da Alcateia, ele se pronunciou falando sobre muitas coisas, inclusive sobre a redução salarial dos obreiros, dos pastores integrados, redução de 50%. Mas me chama atenção no vídeo é que ele se foca muito nas entradas, ofertas e dízimos. Vamos falar sobre isso. Vamos falar também sobre pastores estão sendo demitidos, demitidos da Assembleia de Deus de Criciúma. E os que não estão sendo demitidos têm os seus salários reduzidos a apenas R$500. O engraçado é que o presidente mantém o seu salário, tanto o presidente da Alcateia quanto o presidente de campo. Mas por que só os outros são reduzidos? Vamos falar sobre isso também daqui a pouquinho. E não esqueça o destaque de hoje. Vamos novamente para a Americana, São Paulo, onde a Igreja do Nazareno teve as suas falcatruas jogada em redes sociais pelos membros e, é claro, criou um grande pânico na cidade. Vamos falar sobre isso, mas é já já, depois da vinheta. Estamos de volta diretamente de Criciúma, Santa Catarina, para todo o Brasil e para mais de 30 países, segundo os indicadores do YouTube. Nós vamos falar agora sobre a convenção da Alcateia, onde o seu líder se pronunciou sobre a crise que está atingindo o ministério. Mas fique conosco, que ainda no final desse vídeo, ou mais para o final, estaremos conversando sobre a Igreja do Nazareno, lá de Americana, algumas pessoas que se manifestaram em comentários, covardemente tiraram seus comentários, mas eu fiquei com eles na minha caixa de mensagem. E não se esqueçam de se inscrever no canal, esse canal aqui do meu amigo Pastor Pilantrinho Charlanton. Amanhã mesmo ele trará um vídeo aqui excelente, como economizar, né, para poder continuar dando dízimos e ofertas para a igreja. Amanhã aqui no canal, lá no canal, o canal Coisa Mais Querida do amigo Pastor Pilantrinho Charlanton. E o link do vídeo dele está aqui na descrição do vídeo. Vamos falar sobre a Alcateia, onde eles têm essa música aí como sua trilha sonora. Olha só. Essa é a trilha sonora da Alcateia, da presidência da Alcateia, que se pronunciou essa semana. Mas o que me chamou a atenção é que o seu presidente, ele falou muitas coisas. Porém, eu não vi ele falando sobre auxílio aos que estão necessitados. Eu não vi ele falando sobre distribuições de cesta básica para aqueles que estão sem salário. Eu não vi ele falando sobre auxílios em casa para aqueles que estão confinados. Mas ele deu uma ênfase tão grande para aqueles que estão sem contribuir, sem levar seus dízimos e ofertas. O que eu acho uma tremenda pilantragem, isso chega a ser revoltante, é que todos estão correndo contra a máquina, contra o prejuízo. Muitos estão correndo o risco de ficarem desempregados em meio a essa crise que, além de ser uma crise de saúde, se tornou uma crise financeira, pois os patrões não têm como, talvez, manter alguns de seus funcionários. Eu não vejo esse camarada falando que está preocupado com seus membros, mas eu vejo ele em todo vídeo preocupado com as entradas de dízimos e ofertas. Eu não vou colocar o vídeo dele, mas o link do vídeo onde ele se pronuncia está aqui na descrição do vídeo, o vídeo na íntegra, na descrição desse vídeo, vocês vão encontrar ele falando. Eu aqui vou apenas traçar alguns comentários baseado no áudio, na imagem que está aqui no computador, mas não vou mostrar para vocês, vocês vão ver ele aqui no link na descrição do vídeo. Vamos detalhar alguns pontos que o pastor da Alcateia, ele se pronuncia? Vamos lá. Não temos dúvida que toda esta pandemia causada por este vírus, o Covid-19, graças a Deus que estamos conseguindo ter os cultos online, que realmente tem sido de grande valor, e através desses cultos, eu creio que as pessoas...
O engraçado é que antes ele chamava o povo que não ia na igreja de desigrejados, destemplados. Mas agora pode, né? Como é que eles explicam isso? Que antes diziam que uma pessoa não podia ser cristão sem frequentar os cultos. Mas agora eles tiveram que se dobrar e dizer que as pessoas podem sim continuar servindo a Deus, assistindo cultos online, né? Cultos em casa, enfim. Agora está conseguindo. Sabe o que é? É que eles sabem que se a pessoa não vai no culto, não leva oferta, não leva dízimo, então eles têm que se dobrar. Por isso essa ideologia, essa cultura de que para ser cristão, só se ir ao templo. Em casa não se consegue, claro, em casa não se contribui, não se dá ofertas. Essa é a preocupação do presidente da Alcateia. Vamos ver mais um pouquinho aí. Temos recebido incontáveis telefonemas de nossos pastores preocupados com toda esta situação e também com a situação financeira das igrejas. Pois sem poder congregar, muitos deixam de trazer suas ofertas e dízimos à casa do Senhor. E todos nós sabemos que a igreja na sua... Viu então a preocupação deles? Não é que o povo não está congregando. A preocupação deles é que eles têm consciência, têm conhecimento de que se o povo não congrega, não vai ao templo, não leva ofertas e dízimos. Olha aonde chegou a cara de pau desses ratos, né? Desse presidente da Alcateia. Vamos ver mais um pouquinho. É tanta cara de pau, né? Eu suplico aos nossos queridos pastores, não mande ninguém embora. Todos esses obreiros têm uma chamada de Deus, têm seus corações abrasados. Nesse texto, o pastor aí, presidente da Alcateia, ele está pedindo que os pastores presidente não demitam os pastores auxiliar. Isso não é o que aconteceu aqui em Criciúma. Vamos continuar aqui o texto, aqui o áudio do pastor da Alcateia, e depois então nós vamos falar um pouquinho sobre Criciúma. Eu recomendo nesse momento que todos os pastores que têm suas construções, reformas, que estavam pensando em adquirir terrenos e outros investimentos que são tão importantes e necessários para a igreja, mas nesse momento protele todo esse investimento, protele para o futuro e vamos batalhar para manter os nossos obreiros. É claro. Claro, vão parar as obras, vão parar as construções da igreja. Quando o povo voltar, deixa o povo confinado em um quadradinho lá de 2x2, né? Porque tem que manter o salário, principalmente desse cidadão. O salário dele tem que acontecer. E não pensa que o salário dele é salário de 10, 15 mil, não. É mais de 40 mil reais do presidente. O presidente da AD Criciúma é 38 mil, era o João Seno, hoje o atual, não tenho certeza. Então, é claro, pare as construções, vamos deixar porque tem que pagar os salários dos pastores. Pelo amor de Deus. Vamos mais um texto. Claro que contamos com a fidelidade dos nossos irmãos nessa hora difícil, pois a maioria das igrejas tem seus obreiros e missionários espalhados por toda parte do estado de Santa Catarina, sudoeste do Paraná. É isso aí. Então a preocupação dele, como eu disse para vocês, é com o lado financeiro. Eu não vi, o texto é grande, é 8 minutos, eu não vou mostrar todos aqui para vocês. Mas o link desse vídeo na íntegra está aqui na descrição do vídeo, vocês podem assistir todo. Em momento algum, por milésimo de segundos que seja, eu consigo ver ele falando a preocupação deles com os cristãos, com os membros da Assembleia de Deus, que estejam em casa sem uma cesta básica, que estejam em casa sem ter o que comer, sem poder, de repente, uma idosa precisa ser levada a um posto de saúde ou algo parecido. Eu não vejo ele dizendo que é importante que as igrejas criem kits, né, de cesta básica, de gel e máscara para levar para os seus membros. Em nenhum momento eu vejo ele falar isso. Lamentável. E aí ele diz que os pastores presidente não devem mandar ninguém embora. Mas deixa eu dizer para vocês, olhem essa tela aí. E essa tela, eu não vou mencionar aqui quem encaminhou para quem. Mas em Criciúma está acontecendo. Obreiros estão sendo demitidos em Criciúma. É. E a mensagem do presidente Alcateia é que fosse reduzido o salário de todos os pastores em 50%. Detalhe, pastores auxiliar. O pagamento dele é intocável, o salário dele é intocável, até porque não chama salário, né? É uma ajuda de custo de 40, entre 40 e 45 mil reais, uma ajudinha, coisinha pouca para eles.
Mas o dele é intocável, o dos pastores presidentes são intocáveis. É para reduzir o dos pastores auxiliar em 50%. Porém, em Criciúma, não aconteceu isso, viu? Em Criciúma, os pastores, os obreiros integrados, passaram a ganhar um salário fixo de R$500. O que isso é totalmente fora de qualquer padrão trabalhista, onde se exige que se pague pelo menos um salário mínimo para cada trabalhador. Se vamos chamar, então, esses pastores de trabalhadores, né? Então, em Criciúma está acontecendo isso. Os pastores presidente, aí está uma reclamação aí, ó, de alguém que pertence a um obreiro integrado. Os pastores presidente, ou o pastor presidente de Criciúma, reduziu o salário dos demais pastores para R$500 e não 50% como era previsto. Está aí a denúncia sobre o que está acontecendo, de acordo com, aí digamos que um contratempo entre o presidente da Alcateia e o presidente da cidade de Criciúma. E no próximo, nosso próximo assunto, agora nós vamos para Americanas. Aí vem uns boca de butitão dizendo, ei, não é Americanas, só em falar Americanas perdeu credibilidade a tua cabeça de poronga, rapaz. Americanas, americana, eu não sou daí, não sou de São Paulo, sou de Santa Catarina, e a gente fala conforme a gente entender, né? E aí aconteceu que o vídeo foi ao ar, né, esse vídeo aqui, né, falando sobre algumas coisas. Eu peguei muito leve no vídeo, porque as reclamações que me passaram, sabe? Reclamações até de adultério, de traições, dentro dessa seita, né, dessa heresia chamada Nazareno, né, Igreja do Nazareno, lá de Americana, São Paulo. E aí as pessoas mandaram comentários no vídeo. Eu não apago comentários e até gosto que vocês coloquem comentários, né, seja para elogiar ou para ofender, não há problema. É que as pessoas não sabem que quando vocês colocam comentário, o vídeo ele acelera, né? O YouTube joga ele para frente e ele é mais visualizado. Então obrigado a vocês que estão comentando nos vídeos, os que estão me xingando no vídeo, obrigado também, vocês também ajudam esse vídeo a cada vez ele subir mais e ser mais indicado. Então, alguns colocam e deixam os comentários, eu não tiro comentário de ninguém, outros colocam o comentário e em seguida retiram, mas ele fica na minha caixa de mensagem, né? Como alguns colocam comentário porque querem um minuto de fama. Eu digo isso da Vitória Fernandes, por exemplo, né, que mandou botou um recado lá, chamando o canal de escroto, mas apagou em seguida, numa atitude covarde dela, medrosa, né? Mas ficou na minha caixa de mensagem. A Vitória Fernandes, que até mandaram a foto dela, eu não vou nem botar a foto dessa menina aí, porque ela tem uma cara de João Rogério, que, meu Deus do céu, né, uma cara de João Rogério que fica até feio botar a foto dela aqui no canal, mas ela mandou um texto lá, eu li o texto dela e achei de uma infantilidade tremenda. Luan Robertini, o Luan Robertini que disse que não é Americanas, é americana, né? Outro que tem uma vida duvidosa lá. E uma tal de Bianca Silva, que também falou umas asneiras lá. São esses três que querem minuto de fama? Tô lhe dando minuto de fama para vocês. Não colocando o nome de vocês, mas citando o nome para que todos saibam. E aí alguém disse para mim, porque os membros entram em contato. Os membros não colocam lá porque tem medo de retaliação, coisa e tal. Mas eles entram comigo no WhatsApp e dizem, olha, Jusemar, tá um caos isso aqui. A igreja que já tinha problema triplicou, né? Então, tá um caos. E eles acabam querendo saber quem mandou mensagem, quem mandou áudio. Nunca saberão. Nunca saberão, porque as pessoas que confiaram em mim continuarão com a minha confiança. Agora, a verdade é que essas pessoas querem minutos, né? De fama, nos comentários. Alguns covardemente que acabam tirando os comentários. Mas a verdade é que isso está acontecendo lá. E muitas coisas apareceram, viu? Muitas coisas aconteceram, inclusive um membro entrou em contato comigo ainda hoje pela manhã e disse, Jusemar, peçam para eles dar conta do terreno que um empresário doou para a igreja, para a seita dos Nazareno, para eles construir um restaurante popular. Eu disse, não, mas eles disseram que tem um restaurante popular. Não, esse é alugado. Deram um terreno lá e eles consumiram com o dinheiro da construção e não sabem para onde foi. Ah, bom, eu vi foto aí de um camarada lá no Cairo, lá no Egito, lá não sei aonde. Engraçado, né? E alguém, ontem, no finalzinho da tarde, me mandou uma mensagem dizendo assim, Jusemar, esse pessoal que estão botando comentário são da panela, são familiares. Eu disse, não, mas tem um ali que disse que não é membro e nem tão pouco cristão. É parente deles, por isso que está colocando. Sempre tem um ali que tem, né? Na hora das festinhas lá, eles são convidados para irem e tal. Então, são da panela. Eu disse, ah, bom, então está explicado, né? Somente os paneleiros, né?
os boca de botijão, né? Como essa guria aí com cara de João Rogério, né? E esses outros aí. Não vou colocar foto aqui, mandaram foto deles pra mim, mas não vou colocar foto pra não estragar aqui a imagem desse canal, né? Esse canal, que, como é que diz, eu acho que foi, não sei se foi essa, até eu acho que foi essa João Rogério aí, essa menina com cara de João Rogério, que disse que esse canal que está sendo banido, né? Banido foi a sua inteligência, que nunca houve, né? São pessoas que quando foi distribuído talvez cérebro lá, eles faltaram, ficaram em casa e não receberam e por isso estão dessa forma. Meu recado para essa menina aqui que tem cara de João Rogério. Vocês sabem o que quer dizer João Rogério, né? É, vou dizer para vocês o que é. Essa tal de Vitória, Luan, Bianca e outros mais. Faz o seguinte para todas as pessoas aí. Finjam que vai no banheiro e ó, sai de fininho. Ficou feio para vocês. As pessoas viram vocês se manifestando e quem não viram porque retirou, estou falando aqui, viram que vocês são da panela, né? Da panelinha aí. E agora se tornou algo pessoal, né? Não mais estou defendendo a ideia dos membros, mas a forma como vocês nos afrontaram e tem que receber agora pelos cornos mesmo, né? Vai notar que são pessoas de baixo nível. E aí reforça a ideia de heresias dentro dessa seita do Nazareno e realmente as coisas estão bem complicadas aí. Mostre para o povo o que foi feito do terreno. Ei, abra o salário do pastor presidente. É, tem caso aí de pastorzinho aí dentro da seita do Nazareno que tem envolvimento contra a mulher casada. A gente está sabendo de tudo isso aí. Dessas pessoas que mandaram o recado aqui para nós, tem pessoas aqui que estão se encontrando lá nas escuras, mulheres casadas com homens casados. Temos isso aí na seita dos Nazarenos e são coisas que estão chegando para nós. Como chegam, e nós não queremos mencionar nomes, para que vocês mesmos provem do próprio veneno, estamos deixando aqui desta forma. E nós vamos ficando por aqui. Agradeço a vocês pela, como diz aquele um lá, apresentador, a sua paciência e a sua preferência. A todos vocês, eu desejo que continue conosco, se inscrevendo em nosso canal e se fazendo sempre presente aqui nos comentários. Deixo para vocês muita luz, vida e amor. Até a próxima, pessoal, e se inscrevam em nosso canal.